Olha ele aí, ó. É o olhar da penitência, os seus pecados virão à tona. Tô perdido, motoqueiro fantasma no primeiro Piuí Motofest. Meu amigo tá aqui comigo, vai me dar o olhar da penitência. Deixa eu pôr o óculos aqui que eu tô tranquilo. Olha isso, galera, encontro de motociclistas, olha isso. Pode tirar o capacete pra todo mundo conhecer o motoqueiro fantasma? Podemos? Eu não gosto muito de revelar a minha identidade, mas aqui em Piuí eu vou fazer isso. Fechou, então. Nós vamos ficar com medo ou não? Não, eu sou mais bonito. Então vamos ver, vai. Atenção, que rufem os tambores. Tá aqui o meu amigo. Qual que é seu nome? É Roberto Machado. Senhor Roberto, o senhor tá vindo de Ribeirão Preto. Ribeirão Preto, eu vim prestigiar aqui o encontro de vocês aqui. Que legal. Tô gostando muito, tô encontrando bastante amigos aqui, tá gostoso, tá legal. O senhor pertence a algum clube ou o senhor é o motoqueiro fantasma, o lobo do asfalto solitário? Não, eu sou solitário. Eu ando com todo mundo, tenho amizade com todos e ando sozinho. É, família toda em Ribeirão Preto, todo mundo lá? Todo em Ribeirão, a gente está ficando um pouquinho aqui em Capitólio também. Estamos morando aqui também em Capitólio, fica um pouco aqui, um pouco em Ribeirão. A gente está fazendo essa transição aí. Ah, então tá próximo da família, vai, volta, vê a família, vem. Não tá indo de uma festa para outra, igual tem muitos motociclistas que vão de uma para outra, de uma para outra, e às vezes ficam um tempo sem ver a família. O senhor não, o senhor tá mais tranquilo? Não dá para ficar muito tempo, né? A família tá no coração, tá na mente. Então a gente está sempre se aproximando. A gente vem aqui, vai ali, vai lá e tá andando, mas sempre voltando para ver a família. Legal. O senhor tem algum site, alguma página, Instagram que o senhor quer apresentar para a gente acompanhar o senhor? Afinal, o senhor está aí todo caracterizado, sensacional, parabéns aí, muito bom. E cadê a máquina? Tem que mostrar a máquina depois para a gente. É, depois a gente pode ver a máquina, tá lá encostada. Pode me seguir se quiserem, é Roberto Machado 858, Motoqueiro Fantasma, RP. E a gente tá lá, pode seguir, manda foto lá pra gente acompanhar também. Legal, a gente quer fazer amizade, quer interagir. O importante hoje é ganhar um sorriso de uma criança. Ganhar um sorriso de uma criança, já ganhou o dia. Sensacional. Vamos fechar, né? Parabéns, parabéns. Muito bom, eu sou fã de moto, sou fã dos irmãos, dos motoclubes. Enfim, e a gente encontrar uma pessoa carismática como essa aqui, não tem preço. Obrigado, parabéns. Muito obrigado, agradeço aí de coração, que tá com Deus. É o maior prazer estar com vocês. Agradeço de coração. Simbora, vou tomar uma com o motoqueiro fantasma. Não é pra todo mundo, valeu! Passa pro Giro da Onda, eu tô aqui no primeiro Piuí Motofest e eu tô com os caras do rock and roll, nada mais, nada menos que a galera da Sete Galo, a banda de rock and roll que tá animando aqui o fim de semana em Piuí. Tô com o Murilo, que é o porta-voz, é o vocalista da banda. E aí, beleza? É o dinossauro mais novinho aqui. Mais ou menos isso. Quanto tempo você tem de banda? Com essa banda é um ano eu tô fazendo. Um ano. Canta pra cá. Canta muito. Aqui, ó, o meu amigo Francis, que é o dinossauro mor, o T-Rex da Sete Galo. Tá desde o começo da banda. Sim. Quanto tempo? É, 18, né? 18 anos. 18 anos, os caras têm história pra contar. Muito rock and roll na veia. Tô aqui, vamos apresentar todo mundo aqui, ó. Esse é o baterista. Baterista Bellini. Bellini, já tem até nome de baterista, não adianta. Esse é o. Tecladista Rômulo. Tecladista. Guitarrista Dilson. E aqui o meu amigo Murilo. Galera, quanto tempo, ó. Vocês estão fora de casa, quanto tempo esse mês, por exemplo?
Ah, já estamos há alguns dias já, pelo menos uns 5, 6 dias fora de casa. Já. Saudade da filharada, da esposa, como é que tá aí o coração? Ah, sim, amanhã cedo a gente já vai, de noite a gente já tá todo mundo junto. Beleza, galera. Então, ó, Sete Galo, essa banda top que tá brilhantando o Piuí aqui, ó. Vamos tocar Sete Galo lá na Onda Oeste, com certeza. Pode começar a pedir que nós temos os caras lá, beleza? André Pança com os dinossauros do rock aqui em Piuí. Sete Galo, simbora que o show é lá! Motofest Piuí, rock and roll, irmandade, é isso aqui. E ó, só aqui para eu encontrar os meus conterrâneos, meus amigos de longa data, da querida Guaxupé, meu amigo Renato Palos. Quem tá? Tá todo mundo aqui hoje ou não? Tá todo mundo. Renato, esqueletos em peso hoje, bombando, marcando presença. Ô Pano, vou falar uma coisa pra você, cara. Tem uma galera aqui, entendeu? A gente tá num pessoal nosso aqui, mais ou menos do esqueleto, um 7 por aí. É pra caramba, tem gente pra caramba, né, velho? Mas tem a galera toda nossa dos envolvidos aí, a galera dos motoclubes. Aí de fora aí também, de Mocó. Qual o motoclube é de vocês? Eu faço parte do motoclube Atitudes. Atitudes de onde? É, Mococa, São Paulo. De Mococa, Guaxupé, Mococa. Guaxupé. Guaxupé. Alfenas. Alfenas, qual o nome do motoclube? Não, eu sou do Esqueleto. Esqueletos também, é! Mogi Guaçu. Salve a todos os loucos! Estamos aqui diretamente de Mogi Guaçu, hein, galera? Renato, você é o presidente hoje, você é o que hoje do Esqueletos? Eu sou o vice-presidente do motoclube. Vice-presidente. Fala pra galera, aqui, nessa armadura que temos, que é o colete do motociclista, o que que significa cada botão desse? Tem um significado que a gente sabe. O que que significa? Fala pra galera conhecer esse mundo top de irmandade, que é o mundo do motociclismo, o mundo dos ciclistas. Bom, pessoal, cada botão aqui representa uma irmandade, um motoclube, um irmão. Você pode ver que o colete está meio arrebentado. Tem botão aqui que não tem nem mais funcionando, mas a gente não mexe, né? É, os irmãos de estrada que a gente vai conhecer nos eventos, é o carinho, é a amizade, é o respeito. É a gente vir aqui no encontro de um amigo nosso, do motoclube daqui da cidade, abraçar o evento, abraçar o pessoal da cidade, abraçar os comerciantes, sabe? É a cidade girar, o comércio girar e nós vir aqui divertir, cara. Acho que isso é o mais importante, que a gente vem participar, cara. Sem contar o social, né? A ajuda, sim, o que o clube de motociclistas fazem, né? Eles fazem, tem essa ajuda social com toda a sociedade, com toda a população. Tem tudo isso, né? Na realidade é o seguinte, né? O motoclube não é só você sentar na sua moto, pegar sua moto e sair, viajar e ir aqui e ali. Hoje ele vai muito além. Tem muito motoclube aí que realiza atividades em diversas instituições de caridade, né? Tem a arrecadação de cesta básica, tem várias ações. O nosso motoclube em si já realizou várias atividades também. Hoje o motoclube aqui do Piuí optou pela entrada gratuita, para voltar depois de 2 anos esse evento, mas quem sabe daqui o ano que vem a gente pode, o pessoal fechar o portão, doando 1 quilo de alimento, ou R$ 5 ou R$ 10 para mandar para alguma entidade que precisa. Eu acho que o calor humano, isso daí, está presente no colete. O colete não é só colocar e sair, rodar e falar que é. Vai muito além, viu? Então é isso, galera. Vamos filmar todo mundo, vamos chegar todo mundo aqui para a gente fazer o seguinte. Todo mundo sabe, ó. Isso é rock and roll, isso é encontro de motociclistas. Todo mundo sabe que isso aqui em Libra significa eu te amo. Então todo mundo lá, ó, é rock and roll! André Pança, diretamente pra Onda Oeste FM Multiplataforma. Simbora!